gravou 41. E nós estávamos conversando outro dia lá que eu falei a respeito do meu pra ele. Ele falou, não, Zé, pode pesquisar de novo, porque o Valdir tinha olhado pra mim há uns 2 meses atrás na tabela FIP, estava 26,5, sabe? Aí quando eu fomos olhar agora que eu decidi vender mesmo, 29,5, sabe? Uma prata lá é a sua, hein? É possível, é a minha. Valdir é meio doido, não adianta pegar não, que não pega não, tabela FIP, então larga aí, Valdir, tem, antes da tabela FIP eu não vendo não, é doido, por que que dos outros vale o meu não, e o meu carro tá impecável, sim. Impecável, meu carro é tudo novinho, cara, não vou, o meu pra não fazer, não tem que fazer nada, tem que fazer a chave do contato que o ladrão jogou fora, e o seguro não pagou, o restante tem que fazer nada, cara, no carro.